Olá, pessoas maravilhosas, tudo bem com vocês? Vamos causar briga aí mesmo, separar aí essa rival que tá na sua vida, tá? Separar o seu amor, tá? Que tá só te enrolando, enrolando, enrolando. E tá com uma mulher, tá casado e diz que vai terminar e não vai terminar. Vamos adiantar esse processo? Então, gente, se você é novo aqui, já chega dando aquele like maroto, se inscreve no canal, compartilha o vídeo, que é muito importante pra gente, tá bom? Então, o que é que vocês vão precisar? Vocês já estão vendo aí, tá? Uma garrafinha de cachaça, a cachaça mais simples que tem e mais barata, tá certo? Você vai precisar de uma cachaça. Certo? Essa cachaça, ela não precisa estar cheia, completa. Não, já pode ter usada para outras coisas que você fez, tá? Não precisa ser de vidro, não necessariamente. Se você só tiver de vidro, faça, tá? E você vai comprar, ou então, se você tiver, você vai encher de pimenta, tá? A cachaça, a pimenta. Olá, gente. Quer fazer aquela amarração amorosa pra pessoa vir arrastado, aquele amor impossível que você já perdeu todas as esperanças? Então, só falar comigo, tá certo? Tá custando apenas R$ 50, tá bom? Quer fazer uma separação, colocar uma pessoa bem pra longe de você? Então, corre pra cá também, tá? Lembrando que é preciso foto, senão não dá pra fazer, tá bom? Apenas R$ 50, gente. Então, corre. Malagueta, tá, gente? Malagueta ou pimenta dedo de moça, que são aquelas pimentas que são bem ardidas, tá? Você vai abrir, vai tacar a pimenta aqui dentro, tá? Tacou a pimenta aí dentro, você vai vir com o nome da fulaninha completo e do outro o nome do fulaninho completo e vai jogar aí dentro. Tá? Você fez isso, você vai fechar e você vai balançar, tá? E pedindo a quem? Ao Exu Zé Pilintra. Saravá, Exu Zé Pilintra. Que você cause briga, cause nojo, cause discussão, cause tapa, que eles não consigam mais ser felizes, que acabe o casamento. Que acabe qualquer tipo de amor, destrua, destrua esse relacionamento, tá certo? Você fez, acendeu sua vela, isso lembre, fora de casa, tá, gente? Acendeu sua vela, acabou a vela, joga no lixo. E isso daqui, gente, jogue no lixo fora da sua casa, tá certo? É algo que tem, você embrulha, bota dentro de uma sacola, tá? Pra que ninguém veja. E você joga no lixo para que seja, ó, despachado o mais rápido possível, tá certo, gente? Então, se você é novo aqui, já sabe, né? Deixa seu like, se inscreve no canal, compartilhe o vídeo que pode ter certeza, em um dia, o seu Zé Pilintra, como ele ama fazer. É o rei da malandragem, né? Ele vai separar esse casal. Tá bom? Então, deixe seu like, se inscreve no canal, compartilhe o vídeo que é muito importante pra gente, tá bom, gente? Beijo, beijo, tchau, tchau.